casa integra artesãs de 4 grupos: Novo Arco-Íris, Nossa Terra, Artes do Mar e Casa de Anitta. O espaço é destinado à exposição e comercialização de artesanatos que representam a cultura local. Então a identidade de Laguna, trabalhou-se os ícones, o resgate cultural, a valorização da mulher como geração de renda mesmo. A casa passou por um processo de restauração, mantendo as características arquitetônicas da época. Mais de 40 artistas expõem e vendem os trabalhos feitos. Para mim está sendo assim, ó, uma inovação, porque juntou 4 grupos, 4 associações, onde assim, ó, se integram numa casa só, que é a Casa das Artes. Essa luta ela já vem desde 2001. Dá para ver o trabalho lindo que está sendo criado aqui, né? Está sendo mostrado aqui para todos. A restauração do local é o resultado da parceria entre o Instituto Camargo Correia, Consórcio Laguna, BNDES e pela Prefeitura Municipal.